Daniel teve influência nesta nossa forma de jogar, baralhou de certa forma todo ali o setor da última linha atrás da equipa dos Chaves. Nós no princípio da semana eu falei com ele e dei-lhe indicações portanto, que para ele se preparar porque ia jogar com o jogo com os Chaves. Trabalhámos durante a semana algumas coisas com ele. Ele correspondeu, não é? Correspondeu ao jogo, fez boas assistências, vai ser sempre um jogador. Ele é um jovem, tem 22 anos. Vai ser um jogador que não vai ter muito golo, não vai. Mas vai com os anos, vai melhorando isso. Mas vai ser um jogador que cada vez mais vai assistir mais e melhor o primeiro avançado que chegar à frente dele, seja ele qual for. E portanto, foi bom. Depois dele ter partido a mão de 4 semanas e começou a jogar agora e fez, entrou bem, justificou.